Yo, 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 família, bem-vindos ao canal do C-Block Boy! Yeah, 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 família, oh, mais um beijo aqui para vocês. Quem faz parte da família TFD já sabe como é que funciona o canal. Like, subscrever e comentar, família. TFD. Sabe o que eu falei? TFD, vocês sabem como é que é. E assim, família, o vídeo de hoje é o seguinte, vai ser Smash or Pass. Para quem não sabe o que é Smash or Pass, é pego ou passo. Basicamente, eu vou mostrar várias meninas aqui, são todas conhecidas, todas famosas. Você vê com elas, de certeza, e os rapazes ali vão dar a opinião deles de 0 a 10 e dizer se pegam elas ou não. E é isso, família. Vocês estão prontos, rapazes? Yep. Vamos fazer a introdução aqui dos rapazes, né? Rapidamente, podem fazer já aí, começando pelo angolano. Vamos embora. Angolano DFD. Champomi! Oxe, família. Homem das ruas aqui. Vocês já sabem. Yeah. Mas yeah, família, oh, fiquem prontos aí. A primeira dama que eu vou apresentar para vocês é uma influencer angolana, porque ela está em Angola, né? E o nome dela é Heraldina. Vocês devem conhecer ela, não sei. E epa, vou enviar vocês a foto dela aí no airdrop. Peguem a foto dela aí e deem a vossa opinião. Começando no angolano, né? Você mesmo? Tá-se bem, então é isso aí. Bora. Calma aí. Heraldina. Bela pessoa, meu. Credo. De onde é já? Não, pegar não, mas já, um 10, um 10. Bom, okay, não pegava, tá aqui. Eu me tá dando 10, não tá a pegar. Porra, né? Agora, Maria. Bom, Heraldina. Tá doce. Tá com um bom pong. Dou um 8.6. E pegava? Já, yeah, pegaria. Ok. Pô, oh, me deu 3 já. Deixa eu abrir. Aumentar o brilho. Eu não pegava. Ninguém disse, deu um 3. Calma aí, deixa aumentar o brilho. Tá querendo dizer o que com isso, mano? Maia, vai, next. De 0 a 10, dou 31. E. Yeah. 31. E pegavas ou não? Pegava pra quem? Toma. Next. Manda 3. Ó, a próxima dama que eu vou apresentar aqui para vocês é uma influencer. Nós conhecemos ela pessoalmente, muito de nós. E vocês todos devem conhecer ela de certeza. Karen Silva. Vou mandar agora aqui para vocês aí o coisa dela. Vê aí. Receberam? Yeah, recebi. Ok. Karen, crente. Grande pessoa. Uma das pessoas que eu conheci na Chocolate House. Karen merece um 10. Pegavas ou não? Sim, é, pegava. Ele absorve, ele absorve. Bom, Karen Silva, né? Infelizmente ela não deve gostar muito de mim por causa da situação da CEO. Mas eu gosto de ti, Karen. É uma boa pessoa. De 0 a 10, dou um 9.5. É amiga da tua baby, né? Qual baby? Da Sasha, cabelo vermelho. Nunca tenho baby. Eu. Me deixa da cena lá dentro. O que? A Karen? Não. Tu sabes, mano. Se eu meteria? Não. Meteria. Está-se bem. Sempre, homem das ruas, homem das ruas. Não, eu vi um vídeo dela lá no TikTok, tipo, ela rebola fixe, rebola mesmo bem. Rebolation mesmo. Me dava um 8 e pegava mesmo. E ela tem um bom lábio, já sabem o que é que o bom lábio faz. O que é que o bom lábio faz? Também quer saber o que é que um bom lábio faz. Beija bem, né? Yes. Só se for kissing. Tininho? Tem cabelo, tem boca, tem nariz. E aí, dou 41, já. É de 0 a 10. Pegava ou não? Pra quê? A próxima dama, todo mundo aqui deve gostar, de certeza. Pessoalmente também, eu acho. Yeah! Barbie africana. Vou mandar agora pra vocês. Não, manda esse mal pra meu telemóvel, você. E repente, não manda esse mão pro meu telemóvel. Vou mandar pra angolano. Angolano, vê lá se tu recebeu essa cena, mano. Barba africana, credo. Na barba africana não é feia, vou correr, já. Um 8.5. Pegavas? Não dá, foi dama de uma tropa, já. Cheio. Dama de qual tua tropa? Vexi. Barbie aka africana. Vendo esta foto aqui, a botão com butterfly locks, já. Cabelo da mora. Yeah, dou um 7.3. Me pegava? Não pegaria nada do meu VV. Ó, Vexi! Ó, essa foto mesmo, parece muito galofo de bem. Xiii!
Eu já lhe vi pessoalmente, ela tipo, ia uma boa baixinha, ia, tipo, ia. 0 de 10 a quanto? 10 de 10. Borra! 0 de 10, dou 51. Chega. Legal, Zuma? Pra quê? A próxima dama também é conhecida. Já teve vários bifes também. Conhecida por polêmica já, você deve saber quem eu estou a falar. Shakira. Shakira? Qual Shakira? Shakira é angolana, tal da real. A única Shakira que eu conheço é aquela que canta Zaminamina, waka waka, Não, também só a foto que vocês escolheram a produção. Não, essa foto aqui... Não, pela foto, vou olhar pela foto, né? Um 5. Pegava ou não? Não, não pegava. Bom, infelizmente eu tenho que te dar um 3.2. Então não pegaste? Vou pegar a dama de pretinho? Xi, nem meter essa lá dentro? Não posso. Cada um com o seu mel. Oh, papo reto mesmo. Vou pegar só pela me chupar, velho. Ele pegava só pela te chupar? Já, boy, ela tem tipo uma cara fixe. Já. Ah, acho que de 0 deve achar. 5. Essa foi que ela me chamou de Fusco. Tipo, não tem espelho na tua cara. Tá bom. Número 0 de 0 a 10. 0 é um número muito alto pra ti. Next. Essa mesmo pra esquecer, nem opinião eu tenho. Manda a próxima foto. Ó, a próxima é famosinha. Canta. Everything gonna be alright. Você vê a foto dela aí? Não, Queen Marston, credo. 0 a 10. 0 a 10, dou um 10. Pegas? Pego. Ok, CP. Queen Marciana, né? Não. Bom, realmente parece um bom man. 0 a 10, eu dou 8.7. Pega, mano. Não, não pego porque acho que ela é uma dama com atitude como eu. E quando são duas pessoas com atitude, epá, só soco na cama mesmo, soco. Não há muita conversa não, então tá fodido. Tá-se bem então, mano, no show. Eu quero ir preso, eu. Então me leva para tuas quatro. Só a filha da polícia, mas ela é polícia. 0 a 10, Manus. 8, 9. Ok. Tininho. 61, 0 a 10. Próxima que eu vou enviar é conhecida, nós conhecemos ela pessoalmente. Eu conheço ela pessoalmente, vocês também acham? Será? Pandora. Easy. Pandora. Recebi. Pandora, meu. Credo. Ganda dama. Dama com postura na net. Postura pessoalmente. Mano, esquece. Pandora merece um 11. Credo. Gosto de damas assim. Ela está namorada nesse momento, não dá para... Ela não está. Não está? Não. Então, já. Ela disse que espumou. Legal. Na internet falou que Pandora tem atitude, mano. Nós estamos assim com atitude. CP. Pandora Rose. Cada dia que passa ela está a ficar mais deliciosa, pá. Dou 9.7. Mas não pego porque é a mesma situação da Queen Marcy. Tem extrema atitude e eu também tenho uma atitude maior ainda. E quando é assim, só se resolve com o soco. Oh, shit. Oh. O meu pegava ela só porque ela é tipo bonita, boy, e tipo. Tem lábios carnudos. E lábios dela. Oh, quem me falar que isso é mentira, mano? Vocês sabem que ela chupa bem. É. Quem vai saber disso? É louco, é. Papo reto. Ah, é. Só pelo lábio dela mesmo dá bem pra ver que ela chupa bem. E dou 7. 7, ok. Tininho. E a minha amiga. Não tem muito o que falar. Se falar, vai te dar com 6.35. Próxima dama, de muito bife. Já bifou com alguém aqui que nós conhecemos muito bem. E chama-se Lourdes Miranda. Vamos dar a vossa opinião aí, família. Vamos embora. Com sinceridade, conheço ela da net, mas conheço ela através de uma má. Várias polêmicas. Epá, um 6 já. Não pega. Bom, sem mão de bife, né? Sem mão de bife. Por essa foto que tu me mandaste, pá. Tá parecendo um mambo fixe. Mas. Catfish. O cara dizer que ele é catfish. Kinda catfish, you know. Ok. So. I give her like a 6.5. Pegavas ou não? Nah. O que tu estás a dizer? Sorry, babe.
I don't do that. Ele não entende inglês, ele disse que ele não pega porque parece uma tartaruga, é? E que ela meteu aqui nessa foto, tá fixe, tá vendo? E tipo, imagina, tá a subir com a língua assim, desde aqui assim, até aí. Aquela de cima, tá vendo? Ou oh, se a foda mesmo, tipo, se ela é feia, me deu um saco na cara só, dá pra fazer coisa de mão. Zero já, pegava. 0 a 10. 2 a 6. 6. E aí que eu fudei com o saco na cara. Foda-se. Quininho. Fala. O quê? 0 a 10. 71. E pegava ou não? Pra quê? Ela parece. Dá, tem idade pra ser minha avó, se não é. Aí a cara. Yo. Está pronto? Yep. A próxima mira que eu vou enviar para vocês aqui, a foto é extremamente conhecida em Angola. Com, acho que em Portugal também vocês devem conhecer. Sara Cuca, família. Vou mandar agora para vocês aí. Yeah? Sara Cuca, grande influencer. Está vivo bem, bonitinha, trabalha bem, dança bem. Extremamente tratado com o também. Não, dou novo na Sara Cuca. Pega o nome. Sim, sim, acho que sim. Deixa eu fazer o quê? Pega o nome. Pega o nome da Sara Cuca. Calma aí. Rapaz, que ele quer lutar. Esse vídeo tá me estressado, é pra por aí. Esse quer aparecer, pô. Acha por mim? Cipi. Bife! Sara Cuquinha. Que delícia. 9.3. Pega o nome. Pega. E yeah, aula, Sara, eu sei que estás a ver se. Mano, tipo, eu sou tão fã mesmo, acompanho o teu trabalho. E tu pegava, é? Yeah. Boa bonita, és boa bonita, é? 0 a 10. 10 de 10. Ou 0 a 10 do 91. Mati, qual é a tua ideia, velho? Não sabes avaliar um boa? Aparece mais, vá. Vai para. Fora. Vai. Pegavas ou não? Para quê? E família, é assim que vai terminar o nosso vídeo aqui. Like, subscrever, comentar. Se for alguma dama aqui, vocês podem dizer nos comentários. Se lá fazemos uma parte 2. Bom, se esse vídeo der bom, fazemos uma parte 2 já. É a parte 2. E eu falo quem é que o Otávio diria. Xiii.